Fala galera do YouTube, beleza? Maxon, galera, mais um vídeo. Tô aqui para compartilhar aqui uma aquisição que eu fiz, né? Compramos um malvadão aqui, ó, o Honda Civic. Esse aqui geração 10, tá galera? Muito top esse carro. E nesse vídeo eu vou falar para vocês aqui quais os pontos que você deve observar na hora de comprar seu carro seminovo, né? Para que você não possa cair aí numa cilada e numa má compra, né galera? Então fiquem comigo nesse vídeo. Além do que, vamos falar também do consumo desse carro. A gente adquiriu esse carro aqui na cidade de Recife, né, no Pernambuco, né? Nós estamos aqui no Rio Grande do Norte, cerca aí de 600 km de viagem, tá? Então deu para testar bastante o carro aí na estrada e verificar a questão do consumo de combustível desse veículo, tá? Esse aqui é um 2019, né, a versão aí é XL, perdão, ainda tô me acostumando aí, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui em detalhes o veículo, quais são os pontos que vocês devem verificar na hora de comprar o seu carro seminovo, tá? E consumo desse carro, tem muita gente aí que se questiona, é um carro muito pesado, um carro bem robusto, potente, e muita gente tem dúvida aí sobre a questão do consumo de combustível. Beleza? Oficina lotada, né? Vou mostrar aqui, dar um giro aqui para vocês. Aqui nós temos um Edis, nosso cliente do X-Lay, chegou pra gente trocar kit de embreagem, tá? Aqui embaixo nós temos um Clio, aquele Renault Cliozinho, né? Que deu problema no motor, deu calço hidráulico, tem que substituir o motor completo. Deu um estrago bem grande aqui nesse Clio, né? Do nosso cliente Dedé, ok? Esse carro aqui 2001, tá? Perdão, 2010, tô meio louco hoje. Aqui nós temos o Celtazinho do Iacel, né? Ele passou aí numa estrada e pegou uma pedra, danificou o cárter. Nós já trocamos o cárter, né? Botamos um cárterzinho novo, ok? Além disso, a gente trocou um reparozinho aí no trambulador, tá aqui, ó, o garfo, né? Enfim, fizemos um reparozinho aí na parte de do trambulador, ok galera? Não deu para mim gravar. O que mais nós temos aqui, galera? Nós temos uma Estrada, uma Fiat Estrada, essa daqui 2008, né? Nós estamos desmontando aqui, ó, tiramos os pistões para fazer o brunimento aqui nos cilindros, né, aqui no bloco, ok galera? Esse carro queimou junto do cabeçote, né? E a gente, antes de montar o cabeçote já retificado, a gente tira os pistões para verificar aqui anéis de segmento e a folga ali nos cilindros, né? Muito importante sempre vocês medir ali a folga dentro do cilindro para ver se os pistões aqui ainda estão trabalhando aí na tolerância, tá? Nesse caso aqui tá dentro da tolerância, né? Já foi medido, conferido tudo certinho. E nesse caso aqui nós vamos apenas descarbonizar aqui os pistões que estão bastante, ó, carbonizados. Nós vamos descarbonizar eles, trocar os anéis de segmento, os bronze aqui das bielas, né? E retificar o cabeçote. Vamos enviar hoje para retífica e aí vai ficar padrão, tá bom? Esse aí foi um resumo bem leve. E agora bora pro vídeo que tá só começando aqui do Honda Civic. Beleza, turma? Então bora lá, galera. Vou dar um giro aqui no veículo para vocês verem os pontos que eu analiso na hora de comprar um carro seminovo. Galera, uma coisa que vocês devem observar, primeiramente, é a estética do carro, né? Isso aí é uma coisa que a gente, quando vai comprar o carro, visualizar se existe algum ponto de imperfeição na lataria, né? As distâncias aqui do capô, né? Essas folgas aqui, ó, essas linhas aqui, se estão coerentes uma com a outra, né? Porque isso aí denuncia para nós que o carro foi colidido, ok? A gente analisa os pontos aqui de encaixe do para-choque, né? Tá tudo ok, né? Isso também denuncia um possível reparo no para-choque, ok? O que mais, galera? A gente verifica os vidros do veículo, né? Se tem a marca, né, da montadora, né? No caso aqui da Honda. Então aqui todos os vidros têm a marca aqui, o carimbo da Honda, né? Então isso significa que parte de vidro aqui do veículo tá tudo ok, né? Vocês podem ver aí, ó, todos eles com a marcação, né? Isso aqui também vai denunciar para nós, caso não tenha o símbolo da Honda, é que o vidro já foi substituído e possivelmente houve uma colisão, tá? O que mais? A gente tem que analisar aqui na parte das portas, né? Se existe alguma marca de tinta aqui perto das borrachas, né? Se existe algum ponto de solda
fora do comum, né? O abrimento aqui das portas, se tem alguma anomalia, se tem algum defeito internamente, tá? Aqui na parte aqui também é da longarina aqui da porta, certo, galera? Além de estética, né, dos bancos, se estão tudo perfeitos, né? Vamos lá. Vou abrir o capô aqui, vou mostrar pra vocês. Olha que carro massa, galera. Olha isso. O carro parece uma nave, né, ó. Olha que show. Top de verdade, né? Então, assim, esse carro aqui, acabamento interno, perfeito. Tudo show de bola, né? Nada de arranhões, né? Quilometragem é muito importante também, galera, mostrar pra vocês. Esse carro aqui tá com 36 mil quilômetros. É um carro semi-novo, né? 2019, como eu falei. É um carro que tá bem cuidado, né? Foi pouco rodado também, né? Deixa eu abrir aqui o quadro de instrumento dele aqui pra vocês. Olha que painel incrível, né, galera? Aí, ó, 36.353, certo? Então, um carrinho bem show de bola aí mesmo. Perfeito? Ó. Tem luzinha aqui no parasol, né, dos dois lados, ó. Certo? Tá tudo funcionando, né, nele, tudo perfeito. Como falei pra vocês. Carrinho bem interessante, bem legal, custo-benefício show de bola, né? Apesar que os carros estão muito caros, né? Mas é uma ótima compra ainda. Olha esse DRL aí na lâmpada, né? Farol, muito show, né, galera? Vou abrir o capô aqui pra vocês. Ó, dá uma balançadinha aí. Beleza, voltei. Aqui está o motor do Honda Civic geração 10, né? Algumas atualizações, né, para as versões anteriores. A válvula EGR já é aqui na frente, né? Ok. Que mais? Motorzinho econômico, galera. Só para vocês terem ideia, eu vou deixar no final desse vídeo aí, no momento que eu estava chegando em Mossoró, né, que a gente tava vindo em Recife com o veículo. Eu vou deixar o vídeo aí mostrando para vocês aí o consumo médio desse carro, na média ali de 120, 130 km por hora, né? Eu vim devagarzinho, tá com a família, né, com a minha esposa. Então não gosto de estar correndo muito, apesar de que esse carro aqui tem motor para dar e vender, viu? Como se diz. Então um motorzinho bem forte, né? Categoria dele aí bastante interessante, né? Apesar que esse carro aqui ainda é aspirado, né, mas entrega bastante torque e corresponde bastante aí para a proposta do veículo, ok, galera? Então, na média aí de 130, 120, 130 km por hora, né, deu aí uma média aí de 16,5 a 17 km na estrada, tá? E interessante, aqui dentro da rua, né, ele tá fazendo a média aí de 14, 15 km por litro de gasolina, tá, galera? A gasolina que eu tô utilizando nesse veículo aqui é a gasolina aditivada, tá? Então, eu tô gostando bastante do consumo. É um carro pesado, é um carro bem robusto, confortável, e o consumo de combustível dele tá excelente, né? Tá chegando 36 mil quilômetros. Quando chegar em 40 mil, a gente vai conferir as folgas ali nas válvulas, né? A Honda recomenda a cada 40 mil quilômetros. E nós vamos fazer essa intervenção aí, né, preventivamente, aos 40 mil quilômetros, tá bom, galera? Então é isso que eu tinha para falar para vocês, ó. Verificar aqui essa parte aqui da junção da do paralama aqui com a parte do console do motor, né? Tem essa longarinazinha aqui, ó. Verificar se existe algum ponto de solda, né? Ver a parte aqui dos parafusos, né, das presilhas, estão tudo direitinho, né? Verificar os dois lados, né? Ok? Aqui esses pontos aqui, ó, se existe alguma coisa anormal, né? Quando é anormal, você vê logo a diferença, você vê logo a folga. Capô, se tá todo seladinho,
né? Existem esses selos aqui, ó, da montadora, né? Se tá tudo perfeitinho aqui, se tem alguma maçã, né? Então tudo isso aí vale para vocês na hora que for comprar um carro verificar, tá? E não menos importante, vocês têm que levar o carro no mecânico antes de fechar o negócio, né? Para que seu mecânico possa avaliar a compra para vocês, né? Ou seja, avaliar o veículo, subir o carro no elevador, né? E ver toda a parte mecânica, se tá tudo ok, se existe alguma bucha desgastada. Isso porque as peças do Honda é um pouquinho mais elevada do que os carros nacionais, ok? Então é muito importante vocês sempre ter essa atenção na hora de comprar o carro, verificar essa parte mecânica também, a parte de pneus, questão de desgaste de disco, de freio, né? Vocês vão passar aqui o dedo aqui dentro, ó, no disco, e vão sentir aqui a rebarba, se tá muito fundo, se tá leve, ok? Vai dar pra ver aqui a pastilha de freio, né? Então dá pra ver também o desgaste aqui dos pneus, né? Então umas coisinhas que dá pra vocês verificar antes de fechar o negócio, né? E é como falei, o importante é vocês levar o carro no seu mecânico para que ele possa levantar o carro no elevacar e fazer aquela vistoria, né? Ver como é que tá a parte de escapamento, né? Se tem algum ficando furado, como é que tá as buchas aqui na parte de suspensão traseira, né? Que esse carro trabalha com suspensão independente, né? Então tem muita parte de borracharia que devem ser levado em consideração na hora da compra, principalmente aqui do Honda Civic, tá bom? Então fica esse alerta aí para vocês. Alguns pontos que eu gostaria de citar para vocês e citei aqui nesse vídeo, né, que com certeza devem fazer um pouco de diferença na hora de comprar o veículo, né? Verificar também a questão da tabela FIPE do veículo, né? E principalmente avaliar a parte mecânica com o seu profissional de confiança, tá bom? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Ao término aqui dessa explicação, eu vou deixar o vídeo que eu prometi para vocês, né? Vindo da cidade de Recife, o consumo médio desse carro, tá bom? Forte abraço, já vai deixando o like. Se vocês são novos aqui, se inscreva no nosso canal aí para estar recebendo novos vídeos, né? E mais para frente eu falo um pouco mais do feedback, o que é que eu tô achando do veículo, tá? Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, galera! Chegando agora em solo moçoroense, aqui da nave. Solo moçoroense, tá aí, ó. Autonomia, consumo médio ali 16.6, na média aí de 120, 130 km por hora. Rodamos aí 531 km da saída de Recife, precisamente em Olinda, até Mossoró. Chegando aqui pelo Alto São Manuel. Graças a Deus, tudo em paz. Viagem tranquila, segura. Pequena parada em Natal para janta. É isso aí.